Os bolsonaristas acreditaram cegamente nas Forças Armadas, que eram patriotas. No entanto, os patriotas foram enganados pelos vagabundos golpistas das Forças Armadas. Isso mesmo, meus senhores, as Forças Armadas arquitetaram tudo. Deram um cala-boca no Bolsonaro e ao mesmo tempo encheu de merda a cabeça dos otários, dos patriotários. Os idiotas de camisa amarelas acreditaram cegamente que as Forças Armadas iriam intervir. Os camisas amarelas agora presos vão pagar a pena, enquanto os generais vão ficar no bembão tomando água de coco e por hoje é só!